sessão ordinária do dia 9 de abril de 2019. Como é de praxe, antes de darmos início aos trabalhos dessa casa, será feita a leitura de um trecho bíblico. Hoje fará a leitura o vereador Lídio Pedro Signori. Deus é nosso aliado. Louva Javé e glorifique todos os povos, pois o seu amor por nós é firme e sua felicidade é para sempre. Aleluia. Estas são as palavras do Senhor. Com as bênçãos e proteção de Deus, declaro aberta a presente sessão. Quero cumprimentar os vereadores do MDB, vereador do PDT, vereador do PSDB, vereadores do Progressistas, servidores da casa, imprensa que aqui se faz presente e nos acompanha através da FWTV, do Jornal Folha, e as pessoas que nos assistem aqui durante essa sessão. Coloco em discussão a ata número 1983/2019 da sessão extraordinária do dia 2 de abril de 2019. Está em discussão? Não havendo discussão, coloco em votação a ata número 1983/2019. Quem for favorável, permaneça como está. Quem for contrário, que se manifeste. Aprovado por 10 votos favoráveis e nenhum contrário. Coloco em discussão a ata número 1984 da sessão ordinária do dia 2 de abril de 2019. Está em discussão. Não havendo discussão, coloco em votação a ata número 1984. Quem for favorável, permaneça como está. Quem for contrário, que se manifeste. Aprovado por 10 votos favoráveis e nenhum contrário. As inscrições para as pequenas comunicações está aberta com o segundo secretário, o vereador Jacques Douglas Oliveira. Nesse momento, passamos para a leitura do expediente da matéria do Poder Legislativo. Peço ao senhor secretário que faça a leitura da moção de apelo número 2 de 2019, da moção de apoio número 3 de 2019, da indicação número 4, indicação número 5 e número 6 de 2019. Câmara Municipal de Vereadores de Frederico Westphalen. Moção de apelo 02/2019. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Vereadores de Frederico Westphalen, os vereadores das bancadas do PP, PDT, MDB e PSDB, que abaixo subscreve, vem propor para apreciação dessa Casa Legislativa, nos termos do artigo 165 do Regimento Interno, a seguinte moção de apelo. A Câmara Municipal de Vereadores de Frederico Westphalen apresenta ao plenário moção de apelo à proposta de emenda constitucional PEC 006/2019, que modifica o sistema de previdência social, estabelece regras de transição e disposições transitórias, a qual retira direitos dos trabalhadores, em especial daqueles que recebem um salário mínimo, e das agricultoras e agricultores que são responsáveis pela produção de aproximadamente 70% dos alimentos que vão à mesa do povo brasileiro. Justificativa. A Câmara Municipal de Frederico Westphalen, nos termos regimentais vigentes, apresenta ao plenário, esperando aprovação, moção de apelo à proposta de emenda constitucional, PEC 006/2019, que retira direitos dos trabalhadores rurais, homens e mulheres, aumentando ainda mais as desigualdades sociais. Como representantes do município, manifestamos extrema preocupação com a chamada reforma da Previdência. Trata-se de um conjunto de medidas encaminhadas pelo atual governo à Câmara dos Deputados, que podem acabar com direitos constitucionais e infraconstitucionais adquiridos ao longo de décadas. Nos meados de 1945, no governo de Getúlio Vargas, surgiu a primeira medida de implementação da Previdência Social para trabalhadores rurais. Esta foi assinada pelo mesmo na Lei Orgânica dos Serviços Sociais, Decreto-Lei 7.526, de 7 de maio de 1945, criando o Instituto de Serviços Sociais do Brasil. Ela previa a unificação de todas as instituições previdenciárias para toda a população. Entretanto, a mesma foi deixada de lado pela falta de crédito orçamentário.
sendo apenas colocada em prática em 1960, com a Lei 3.807, de 26 de agosto de 1960. Criou-se a Lei Orgânica da Previdência Social, LOPS, que as unificou como era proposto pelo antigo governo. Desse modo, os trabalhadores rurais foram adaptando-se ao regime e ao governo, criando medidas para a fiscalização previdenciária rural. Com a Constituição Federal de 1988, foram atribuídas as idades mínimas para a aposentadoria, sendo 60 anos e 55 anos para homens e mulheres, respectivamente. É indubitável que a proposta de emenda complementar 06 de 2019 prejudica não só a população brasileira como um todo, mas principalmente o trabalhador rural. Esse que teve seus direitos reconhecidos pela Carta Magna Brasileira, no artigo 201, parágrafo 7º, inciso 2, será lesado de forma significativa, visto que a própria Constituição atendeu de forma especial esse trabalhador. Não se abstendo do grande fato que o mesmo, além de ser um dos principais pilares da sociedade passada e atual, merece respeito e maior atenção em tais aspectos que o PEC proposta tenta ignorar. Esta Casa Legislativa apela para que lute contra a mesma, não somente levando em conta a dignidade do trabalhador rural, que está sendo depreciada, bem como a inviabilidade de aposentadoria dos mesmos, que pelo trabalho duro que tanto honram e gostam, deixariam de ter prazer em fazê-lo diante da atrocidade da reforma que prejudicará o futuro desse grande protagonista brasileiro. O PEC 06 traz como uma das medidas mais perversas o aumento da idade da aposentadoria dos trabalhadores, de 55 para 62 anos para as mulheres e de 60 para 65 anos para os homens, exigindo 20 anos de contribuição mínima e para receber apenas 60% da média dos valores de contribuição, prejudicando diretamente os agricultores. Essa moção tem por finalidade chamar a atenção dos governantes que, diante das novas regras do PEC 006/2019, será um grande retrocesso aos direitos fundamentais dos agricultores. Requer-se que a presente moção, depois de aprovada, seja encaminhada para Presidente da República, Ministro da Previdência Social, Presidente do Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Frederico Westphalen, deputados federais Jerônimo Guerkin, Marcelo Van Hatten, Ubiratã Antunes, Sanderson, Márcio Biocchi, Giovanni Feltes, Giovanni Cherini, Paulo Pimenta, Pompeu de Matos, Darcísio Perondi, Heitor Schuch e secretário da Agricultura do Rio Grande do Sul, Covatti Filho. Sala das Comissões, 4 de abril de 2019. Vereador José Armando Grassi. PP. Vereador Joselito João Busato, MDB. Jacques Douglas de Oliveira, MDB. Vereador Lídio Pedro Signor, MDB. Vereador João Francisco Vendrusco, MDB. Vereador Celso Luiz de Oliveira, PSDB. Edson Augusto Dalmolin, PP. Loridane Fátima Bortolucci Pressotto, PP. Albino Sardiniello, PP. E vereador Inácio Roberto Panosso Júnior, MDB. Vereador Oliveira de Vargas Rosado, PDT. Moção de apoio ao número 013/2019. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Frederico. Câmara Municipal de Vereadores de Frederico Westphalen. Os vereadores das bancadas do PP, PDT, MDB e PSDB, que abaixo subscrevem, vêm propor para apreciação dessa Casa Legislativa, nos termos do artigo 165 do Regimento Interno, a seguinte moção de apoio. A Câmara Municipal de Vereadores de Frederico Westphalen manifesta seu apoio ao Estado do Rio Grande do Sul. Justificativa. O efetivo ideal da Brigada Militar é de 37 mil servidores militares, existindo hoje um pouco mais de 19 mil servidores. O pior índice da história do Rio Grande do Sul, com a saída anual de, em média, 700 a 800 servidores militares. O Rio Grande do Sul possui o sexto pior índice de policiais militares, onde há 20.405 servidores na proporção ao número de habitantes, o que representa um policial militar para cada 547 pessoas.
O concurso realizado dia 17 de dezembro de 2017, foram aprovados 11.863 candidatos para QPM1/Brigada Militar, ocorrendo o chamamento para as demais fases, 8 mil candidatos. Ao final de todas as fases, foram homologados apenas 4.556 candidatos para Brigada Militar, desses 11.863. Restam 3.863 candidatos na espera para a realização de demais fases, que são: segunda fase, exame de saúde; terceira fase, exame de capacitação física; quarta fase, exame psicológico. O Corpo de Bombeiros Militar, foram aprovados 2.829 candidatos, ocorrendo o chamamento de 2.000, restando 829 candidatos para a realização das demais fases citadas acima. Das fases do concurso, o concurso constará de 4 fases distintas. Primeira fase, exame intelectual. A primeira fase, exame intelectual, será avaliada numa escala de 0 a 100 pontos, sendo que a nota final será constituída da soma dos pontos obtidos nas provas desta fase. Serão considerados aprovados nessa fase os candidatos que obtiverem no mínimo pontuação igual ou superior a 50 pontos no somatório das matérias. Resultado mínimo para aprovação: 25 acertos. Segunda fase, exame de saúde. Terceira fase, exame de capacitação física. Quarta fase, exame psicológico. Validade do concurso. O prazo de validade do concurso será de 2 anos, contados a partir da data de publicação da homologação do resultado final do concurso, podendo ser renovado por igual período. De acordo com o comandante-geral coronel Mário Iqueda, há a falta de mais de 15 mil policiais militares, o que representa 47% do ideal, 37.050 do que é previsto em lei, necessitando um aumento significativo de servidores para suprir o déficit de efetivo. Com déficit histórico, segurança pública trabalha com pouco mais da metade do efetivo necessário. Se faz necessário, portanto, um planejamento para uma ampliação significativa no quadro de servidores, elevando em consideração que o Estado do Rio Grande do Sul se encontra em crise e visando uma maior economia, a utilização de todos os aprovados do concurso QPM1/Brigada Militar e Corpo de Bombeiros Militar 2017 se faz necessário para realmente fazer jus a essa economia. E mesmo assim, não irá suprir de forma 100% eficiente as necessidades condizentes de servidores ativos do nosso Estado. Face ao exposto, requer-se a esta colenda casa a aprovação da presente moção de apoio ao chamamento dos aprovados no concurso da Brigada Militar, QPM1/CPM 2017. E que uma cópia seja encaminhada ao secretário estadual de Segurança Pública, ao governador do Estado do Rio Grande do Sul e aos líderes das bancadas nas assembleias legislativas, aos líderes das bancadas da Assembleia Legislativa do Rio Grande do Sul. Requer-se que a presente moção, depois de aprovada, seja encaminhada para o Estado do Rio Grande do Sul. Sala das Comissões, 8 de abril de 2019. Vereador Oliveira de Vargas Rosado, PDT. Vereador Joselito João Busato, MDB. Vereador Jacques Douglas de Oliveira, MDB. Vereador Lídio Pedro Signore, MDB. Vereador João Francisco Vendrusco, MDB. Vereador Celso Luiz Oliveira, PSDB. Vereador Edson Augusto Dalmolin, PP. Vereador Loridane Fátima Bortolucci Pressotto, PP. Vereador Albino Jardinello, PP. Vereador Inácio Roberto Panosso Júnior, MDB. E vereador José Armando Grassi, PP. Câmara Municipal de Vereadores de Frederico Westphalen, indicação número 04/2019. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Vereadores, os vereadores que integram as bancadas do Partido Progressista e do Partido Democrático Brasileiro, PDT, requerem a Vossa Excelência que, após os trâmites regimentais, encaminhe ao senhor prefeito municipal a seguinte indicação. Indica ao senhor prefeito municipal que realize a doação de um imóvel à Associação Regional de Pais e Amigos dos Autistas, Miguel. Justificativa: o autismo normalmente se origina na primeira infância e tem efeitos extremamente desfavoráveis no desenvolvimento social e da comunicação. Ademais, o autismo não pode ser prevenido, nem existe cura ou mesmo tratamento particularmente eficazes, sendo que os sintomas do autismo são bastante heterogêneos nesse sentido.
heterogêneos. Nesse sentido, o autismo merece extrema atenção de toda a sociedade frederiquense, região e principalmente do poder público, que tem o dever de fomentar políticas públicas de inclusão social. A Associação Regional de Pais e Amigos dos Autistas, Miguel, desempenha papel fundamental e imprescindível no atendimento de autistas e na busca da inclusão social dos autistas, a fim de que as dificuldades sociais encontradas pelas crianças autistas sejam amenizadas. Assim, para que os membros da Associação Regional de Pais e Amigos dos Autistas Miguel possam cumprir com efetividade o atendimento dos autistas de Frederico Westphalen e a região, é imprescindível e necessário que disponham de um local para o desenvolvimento de suas atividades. Por tais circunstâncias, os vereadores que entregam as bancadas do Partido Progressista, PP, e do Partido Democrático Brasileiro, PDT, uma vez obedecidos os trâmites legais e princípios que regem a administração pública, requerem a Vossa Excelência que encaminhe e apresente a indicação ao Prefeito Municipal para que realize a doação de um imóvel à Associação Regional de Pais e Amigos dos Autistas, Miguel, objetivando que a referida associação possa sediar suas atividades e dar a continuidade à função que vem desempenhando com brilhantismo. Sala das Comissões, 8 de abril de 2019, vereador Loridane Fátima Bortoluzzi Pressotto, PP, vereador Albino Jardiniello, PP, vereador Edson Augusto Damolim, PP, vereador José Armando Grassi, PP, vereador Oliveira de Vargas Rosado, PDT. Indicação número 5, 2019. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Vereadores. Os vereadores que integram as bancadas do Partido Progressista e do Partido Democrático Brasileiro requerem a Vossa Excelência que, após os trâmites regimentais, encaminhe ao senhor prefeito municipal a seguinte indicação. Indica ao senhor prefeito municipal que determine as providências necessárias à instalação de postos de iluminação pública na rua Ivoti, nas proximidades do número 166, em Frederico Westphalen. Justificativa. O serviço de iluminação pública é de responsabilidade da gestão municipal. Desde a elaboração do projeto, implantação, expansão, operação, até a manutenção das instalações. De acordo com a regulamentação 414 da ANEEL, iluminação pública é o serviço que prevê claridade para os logradouros públicos, de forma periódica, contínua ou eventual. A iluminação pública é essencial à qualidade de vida nos centros urbanos, atuando como instrumento de cidadania, permitindo aos habitantes desfrutar plenamente do espaço público no período noturno. Além de estar diretamente ligada à segurança pública no tráfego, a iluminação pública previne a criminalidade, embeleza as áreas urbanas, destaca e valoriza monumentos, prédios e paisagens. Facilita a hierarquia viária, orienta percursos e aproveita melhor as áreas de lazer. Nesse sentido, os vereadores que integram as bancadas do Partido Progressista e do Partido Democrático Brasileiro requerem a Vossa Excelência que, após os trâmites legais, encaminhe, apresente indicação para que o prefeito municipal proceda à instalação de postos de iluminação pública na rua Ivoti, nas proximidades do número 166, de Frederico Westphalen. Haja vista as precárias condições de iluminação pública daquela localidade, de modo a primar pela segurança pública daqueles que trafegam pela via, bem como pelos motivos já expostos. Sala das Comissões, 8 de abril de 2019. Vereador Loridane Fátima Bortoluzzi Pressotto, vereador Albino Jardiniello, vereador Edson Augusto Damolim, vereador José Armando Grassi e vereador José Oliveira de Vargas Rosado. Indicação número 06/2019. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Vereadores. Os vereadores que integram a bancada do Partido Progressista, PP, e do Partido Democrático Brasileiro, PDT, requerem a Vossa Excelência que, após os trâmites regimentais, encaminhe ao senhor prefeito municipal a seguinte indicação. Indica ao senhor prefeito municipal que, através de políticas públicas visando a conscientização da população frederiquense, demonstra a necessidade de que todos os cidadãos procedam à adequação das calçadas, de modo a permitir acessibilidade, inclusão e tráfego de pessoas com deficiência. Justificativa. O artigo 5º da Constituição Federal estabelece o que se convencionou a chamar de direito de ir e vir de todos os cidadãos brasileiros, ou seja, qualquer pessoa livre ou não de deficiência ou mobilidade,
reduzida deve ter o direito de poder chegar facilmente a qualquer lugar. Igualmente, devemos atender ao disposto no Estatuto da Pessoa com Deficiência. Lei 13.146/2015, destinada a assegurar e a promover, em condições de igualdade, o exercício dos direitos e das liberdades fundamentais por pessoa com deficiência, visando a sua inclusão social e cidadania. Com efeito, é necessário que os moradores, por meio de políticas públicas, sejam conscientizados de que as calçadas devem estar em perfeitas condições e adequadas, adaptadas para atender a todos, especialmente aquelas pessoas com deficiência. A calçada acessível deve atender os critérios contidos na NBR 9050/2004 da Associação Brasileira de Normas Técnicas. Os órgãos públicos devem fazer cumprir a legislação e, principalmente, os engenheiros e arquitetos são os responsáveis pelos ambientes construídos. Muito nos cabe e já é chegada a hora de se encaminhar olhando para o horizonte e não para baixo, desviando dos obstáculos do caminho. Diante do exposto, a fim de atender os vereadores que integram as bancadas do Partido Progressista, PP, e do Partido Democrático Brasileiro, PDT, requerem a Vossa Excelência que, após os trâmites regimentais, encaminhe ao senhor prefeito municipal a presente indicação para que ele se utilize de políticas públicas visando a conscientização da população frederiquense, a fim de que todos os cidadãos realizem a adequação das calçadas de modo a permitir a acessibilidade, inclusão e tráfego de pessoas com deficiência. Sala das Comissões, 8 de abril de 2019. Vereador Loridane Fátima Bortuzzo Pressotto, PP. Vereador Albino Jardinello, PP. Vereador Edson Augusto Damolin, PP. Vereador José Armando Grassi, PP. E vereador Oliveira de Vargas Rosado, PDT. As matérias lidas, moções de apelo e apoio serão encaminhadas às comissões permanentes e indicações serão encaminhadas ao Executivo Municipal. Passamos às pequenas comunicações. Passo a palavra ao primeiro vereador inscrito, vereador João Francisco Vendrusco. Boa noite, senhor presidente. Chegam alguns convites a essa casa legislativa na noite de hoje. E o primeiro convite é o jantar Pizza do Lions Club, um jantar bingo, no próximo sábado, convite que veio para o vereador Lídio. O cardápio é o porco pizza, arroz branco, arroz à grega, salpicão, saladas diversas, batata doce caramelizada, pão e cuca, no valor de R$ 30,00. Então, uma promoção aí do Lions Club. Dia 13/4, no próximo sábado, às 8h30, 20 horas e 30 minutos. Também no próximo domingo, senhor presidente, tem uma festa esportiva aqui na comunidade da linha São Francisco, uma parceria com o Não Vai No Olho Futebol Clube e o Juventude da linha São Francisco, uma festa esportiva com o início dos jogos pela manhã. O vale churrasco é de R$ 45,00 e à tarde vai ter a entrega de faixas, então, a cidade de Frederico Westphalen, campeã da ANZOP na região. Senhor presidente, amanhã também um outro convite que chega a essa casa, já divulgado bastante pelos órgãos de imprensa ligado à área da saúde, que começa amanhã a vacinação contra o vírus influenza, o vírus da gripe. Então amanhã, crianças de 1 a 6 anos e grávidas poderão começar a se ir até os postos de saúde. E no dia 22 de abril, é importante ficar atento às datas, também trabalhadores de saúde, indígenas, idosos, funcionários do sistema prisional, professores e portadores de doença crônica. A gente está sentindo também que está mudando a temperatura e também salientar que 15 dias serve para a proteção do vírus influenza e os seus subtipos. Então é importante que a comunidade vá até os nossos postos de saúde para a vacinação. Também tem um convite aqui da Secretaria da Agricultura, que é a Feira do Peixe em Frederico Westphalen em 2019, que é totalmente em prol do HDP. Então, será vendida as porções de peixe frito, acompanhamento com mandioca e polenta.
Senhor presidente, me confirma a data aqui da Feira do Peixe? 16. No ingresso aqui, perdão, não tem a data. 16/4, então. 16/18, a Feira do Peixe em Frederico Westphalen. R$ 38,00 a porção. Muito obrigado, senhor presidente. Nesse momento, passamos ao grande expediente. Conforme acordo entre os vereadores, hoje não acontecerá. Passamos para a ordem do dia. Matéria do Poder Executivo. Peço ao senhor secretário que faça a leitura da mensagem retificativa número 1 de 2019, referente ao projeto de lei número 20 de 2019 e de seus pareceres. Mensagem retificativa número 001/2019 ao projeto de lei número 020/2019. Senhor presidente, encaminhamos a mensagem retificativa ao projeto de lei número 020/2019 a fim de alterar a redação do caput do artigo 1º do referido projeto, passando a ter a seguinte redação: artigo 1º. Em decorrência da execução pelo Poder Executivo Municipal das obras de melhoria na Rua Piratini, trecho entre as ruas Arthur Milani e Tenente Lira, será cobrada a contribuição de melhoria. Justificativa. Encaminhamos a apresenta alteração ao projeto de lei número 020/2019, visando modificar a redação do artigo 1º, passando a constar em específico o trecho contemplado pelas obras de melhoria, conforme acima explicitado. Para uma melhor compreensão e adequação da presente legislação. Em descrição, informamos que a obra referente à Rua Piratini contempla o trecho que se inicia no cruzamento com a Rua Arthur Milani e vai até o cruzamento com a Rua Tenente Lira. Nessas condições, faz-se necessária a presente retificação no projeto, permanecendo inalteradas as demais disposições do projeto de lei número 020/2019. Sendo o que tínhamos para o momento, reiteramos votos de elevada estima e distinta consideração. Gabinete do Prefeito Municipal de Frederico Westphalen, aos 3 dias do mês de abril de 2019. Diogo José Duarte, Prefeito Municipal em exercício. Jonathan Carvalho, assessor jurídico. Comissão de Constituição, Justiça e Legislação. Parecer 20/2019. Projeto de Lei número 20/2019. Com mensagem retificativa número 001/2019, emenda, dispõe sobre a cobrança de contribuição de melhoria na execução de obras públicas que enumera. Relator, João Francisco Vendrusco. Conclusões do relator. A contribuição de melhoria na Rua Piratini, trecho entre a Rua Arthur Milani e Tenente Lira, observa-se que após a execução da obra será publicado o demonstrativo de custos ao final da obra, considerando que está referindo-se a um tributo decorrente de uma obra pública que gera valorização de bens imóveis do sujeito passivo. A referida mensagem retificativa delimita a área asfaltada, isto é, compreende o real alcance da melhoria para o momento. Sala das comissões, 8 de abril de 2019. Vereador João Francisco Vendrusco, relator. Os membros desta comissão, após reunirem-se para análise e deliberação sobre o projeto de lei 023/2019, acompanha o voto do relator, que é convertido em parecer. Sendo presente, comissão emite parecer favorável à aprovação. Sala das comissões, 8 de abril de 2019. Vereador João Francisco Vendrusco, presidente. Vereador Edson Augusto Damorim, membro. Vereador Celso Luiz de Oliveira, membro. Comissão de Desenvolvimento Econômico, Fiscalização e Controle Orçamentário. Parecer número 019/2019. Projeto de Lei número 020/2019, com mensagem retificativa número 001/2019. Emenda. Dispõe sobre a cobrança de contribuição de melhoria na execução de obras públicas que enumera. Relatora Loridane Fátima Bortoluz Pressotto. Conclusões da relatora. Considerando que o projeto de lei refere-se à contribuição de melhoria na Rua Piratini, trecho entre as ruas Arthur Milani e Tenente Lira, e observa-se que após a execução da obra será publicado o demonstrativo de custos ao final da obra,
considerando que refere-se a um tributo decorrente de obra pública que gera valorização de bens imóveis do sujeito passivo, os membros dessa comissão, após reunir-se para análise e deliberação sobre o projeto de lei 020/2019, acompanham o voto da relatora, que é convertido em parecer, sendo o presente comissão emite parecer favorável à tramitação do projeto de lei. Sala das comissões, 1º de abril de 2019. Parecer da comissão acima especificada, os integrantes da comissão acima declinada após as ponderações do senhor relator e análise do projeto de lei em questão, especialmente quanto ao mérito, emitem parecer favorável. Sala das comissões, 8 de abril de 2019. Vereador Oliveira de Vargas Rosado, presidente. Vereador Loridane Fátima Bortolo Espressoto, relatora. E vereador Lídio Pedro Signori, membro. Nesse momento, coloco em discussão a mensagem retificativa número 01 de 2019, referente ao projeto de lei número 20 de 2019. Está em discussão. Com a palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereador João Francisco Vendrusco. Senhor presidente, devido à mensagem retificativa, para a comunidade também entender, ao qual o nosso líder da bancada, representando todos os vereadores dessa casa, entrou em contato com o executivo de forma verbal, para que seja delimitado as ruas, porque no primeiro momento era só a contribuição de melhoria na rua Piratini. Então, como vai ser asfaltado as ruas entre o trecho Arthur Milani e a Tenente Lira, foi delimitado e o executivo atendeu, por isso veio essa mensagem retificativa a essa casa legislativa, senhor presidente. Está em discussão. Requerimento, senhor presidente. Com a palavra, o vereador Edson Augusto Dalmolin. Senhor presidente, colegas vereadores, acho muito pertinente essa colocação para o nosso colega vereador João Vendrusco expôs, uma vez que com esta mensagem retificativa não se cria uma falsa expectativa na comunidade que era de toda a rua. Na verdade é um trecho apenas da rua que vai ser feito, até para que os moradores que não fazem parte desse trecho não criem uma falsa expectativa. Em outro momento, posterior, provavelmente vai receber seu asfaltamento também, mas realmente temos hoje em discussão e apreciação dois projetos de lei de contribuição de melhoria, próximas, ruas próximas umas das outras, e trechos realmente que estão necessitando desse asfaltamento. Então ficou mais claro, ficou possível de entendimento para a comunidade qual é o trecho. A solicitação foi de imediato atendida, então fica aqui os nossos parabéns ao líder da bancada que buscou essa informação junto ao executivo e atendeu a nossa solicitação também que viesse essa mensagem retificativa. Está em discussão. Senhor presidente. Com a palavra, vereador Oliveira de Vargas Rosado. Senhor presidente, ainda em relação à discussão do presente projeto, é importante salientar que, em decorrência de aspectos legais, torna-se necessário a especificação do trecho em que receberá essa obra do Poder Municipal. Até porque, em decorrência disso, pode haver uma contribuição do município. Essa mensagem, sim, justo. Da mensagem justificativa, justamente em relação ao referido projeto. Senhor presidente. Com a palavra, vereador Jacques Douglas Oliveira. Senhor presidente, querida comunidade de vereadores, essa rua Piratini, para quem não conhece, é uma rua que fica na frente do Ipiranga, Ivanildo Gazzone, para quem não sabe. Então ela vai receber asfalto, aquela quadra ali, na frente do Ipiranga. E como os vereadores explicaram aqui, o projeto de lei, primeiramente, que veio, não dizia o ponto a ponto do começo da quadra ou fim da quadra. Então, agora vem essa mensagem justificativa explicando, ponto A e o ponto B se resumem à frente do Ipiranga Futebol Clube aqui de Frederico Westphal. Está em discussão? Não havendo mais discussão, coloco em votação mensagem justificativa número 001 de 2019. Quem for favorável permanece como está e quem for contrário que se manifeste. Aprovado por 10 votos favoráveis, nenhum contrário. Nesse momento, coloco em discussão o projeto de lei número 20 de 25 de março de 2019. Está em discussão. Requerimento, senhor presidente. Com a palavra, vereador Lídio Pedro Signori. Senhor presidente, colegas vereadores, mais um projeto de lei que chega a essa casa, projeto de lei número 020
2019, melhoria de contribuição da Rua Piratini, ou seja, esta quadra é da Rua Tenente Lira à Rua Arthur Milani. Fica próximo ao Ginásio de Esporte do Ipiranga, né? Eu quero aqui parabenizar o secretário de Obras, secretária da Fazenda, parabenizar o prefeito municipal, que com recursos próprios vem demonstrando e vem embelezando cada vez mais a nossa cidade. O meu voto é favorável a esse projeto de lei, tendo em vista que vai beneficiar os moradores, e não só os moradores, mas quem transita nesta rua, ou seja, a Rua Piratini. Obrigado, senhor presidente. Está em discussão? Senhor presidente. Com a palavra, vereador Jacques Douglas Oliveira. Presidente, ratificando, quando eu falo na frente do Ipiranga, é aquela rua que desce, né? Passa na frente, né? Na antiga Conan Eletricidade ali, antiga Bins, né? Tinha ali que desce até a frente do Ipiranga, ligando ao outro asfalto que já foi feito, aliás, asfalto quente. Está em discussão? Não havendo mais discussão, coloco em votação o projeto de lei número 20, de 25 de março de 2019, já com a mensagem retificativa aprovada. Quem for favorável, permaneça como está. Quem for contrário, que se manifeste. Aprovado por 10 votos favoráveis e nenhum contrário. Peço ao senhor secretário que faça a leitura do projeto da mensagem retificativa número 2 de 2019 ao projeto de lei número 21 de 2019 e de seus pareceres. Mensagem retificativa número 002-2019 ao projeto de lei número 021-2019. Senhor presidente, encaminhamos a mensagem retificativa ao projeto de lei número 021-2019, a fim de alterar a readequação do caput do artigo 1º do referido projeto, passando a ter a seguinte redação. Artigo 1º. Em decorrência da execução pelo Poder Executivo Municipal das obras de melhoria nas ruas Carlos Gomes, trecho entre as ruas Arthur Milani e Tenente Lira, será cobrada a contribuição de melhoria. Justificativa. Encaminhamos a presente alteração ao projeto de lei número 021-2019, visando modificar a redação do artigo 1º, passando a constar em específico o trecho contemplado pelas obras de melhoria, conforme acima explicitado, para uma melhor compreensão e adequação da presente legislação. Em descrição, informamos que a obra referente à Rua Carlos Gomes contempla o trecho que se inicia no cruzamento com a Rua Arthur Milani e vai até o cruzamento com a Rua Tenente Lira. Nessas condições, faz-se necessária a presente retificação no projeto, permanecendo inalteradas as demais disposições do projeto de lei número 021-2019. Sendo o que tínhamos para o momento, reiteramos votos de elevada estima e distinta consideração. Gabinete do Prefeito Municipal de Frederico Westphalen, aos 3 dias do mês de abril de 2019. Diogo José Duarte, prefeito municipal em exercício. Jonathan Carvalho, assessor jurídico. Comissão de Constituição, Justiça e Legislação. Parecer número 19 de 2019. Projeto de lei 021-2019 com mensagem retificativa número 002-2019. Emenda. Dispõe sobre a cobrança de contribuição de melhoria na execução de obras públicas que enumera. Relator João Francisco Vendrusco. Conclusões do relator. A contribuição de melhoria tem aspectos legais segundo o artigo 3º do Código Tributário Nacional. No que diz respeito a obras públicas, a mensagem retificativa diz respeito ao real entroncamento da rua Carlos Gomes, isto é, trecho entre as ruas Arthur Milani e Tenente Lira. Nesse sentido, as famílias, as empresas, teriam conhecimento exato das devidas ruas asfaltadas. Sala das comissões, 8 de abril de 2019. Vereador João Francisco Vendrusco, relator. Os membros dessa comissão, após reunirem-se para análise e deliberação sobre o projeto de lei número 021-2019, acompanham o voto do relator, que é convertido em parecer. Sendo a presente comissão, emite parecer favorável à aprovação. Vereador João Francisco Vendrusco, presidente. Vereador Edson Augusto da Amorim, membro. Vereador Celso Luiz de Oliveira, membro. Comissão de Desenvolvimento Econômico, Fiscalização e Controle Orçamentário.
Parecer número 020/2019. Projeto de lei número 021/2019, com mensagem retificativa número 002/2019. Emenda. Dispõe sobre a cobrança de contribuição de melhoria na execução de obras públicas que enumera. Relatora, vereadora Loridane Fátima Bortoluzzi Pressotto. Conclusões da relatora. Considerando que o projeto de lei refere-se à contribuição de melhoria na rua Carlos Gomes, trecho entre as ruas Arthur Milani e Tenente Lira, e observa-se que após a execução da obra será publicado demonstrativo de custos ao final da obra, considerando que refere-se a um tributo decorrente de obra pública que gera valorização de bens imóveis do sujeito passivo, os membros dessa comissão, após reunirem-se para análise e deliberação sobre o projeto de lei número 021/2019, acompanha o voto da relatora, que é convertido em parecer, sendo o presente comissão emite parecer favorável à tramitação do projeto de lei. Sala das comissões, 8 de abril de 2019. Parecer da comissão acima especificada, os integrantes da comissão acima declinada, após as ponderações do senhor relator e análise do projeto de lei em questão, especialmente quanto ao mérito, emitem parecer favorável. Sala das comissões, 8 de abril de 2019. Vereador Oliveira de Vargas Rosado, presidente. Vereador Loridane Fátima Bortoluzzi Pressotto, relatora. Vereador Lídio Pedro Signore, membro. Coloco em discussão a mensagem retificativa número 2 de 2019, referente ao projeto de lei número 21 de 2019. Está em discussão. Requerimento, senhor presidente. Com a palavra, vereador Edson Augusto Dalmolin. Senhor presidente, até colegas vereadores, só tenho a preocupação de que, quando for executado esse trecho específico, tenha-se um cuidado muito grande à questão do leito que vai receber esse asfalto, uma vez que temos algumas empresas ali que vão ser beneficiadas por este asfaltamento, que trabalham com caminhões pesados. Então tem que ter um cuidado muito especial, até para não ter o problema de termos que refazer na sequência, né? Passam carretas ali, vão ter o acesso, né? E que bom que veio essa mensagem especificando o trecho, né? Porque nesse trecho específico é que tem essas empresas. Então que bom que veio a mensagem. Afora isso, o resto eu vou deixar para debater na hora da discussão do projeto específico. Está em discussão. Não havendo mais discussão, coloco em votação a mensagem retificativa número 2 de 2019. Está em votação. Quem for favorável, permaneça como está. Quem for contrário, que se manifeste. Aprovado por 10 votos favoráveis e nenhum contrário. Coloco em discussão o projeto de lei número 21 de 25 de março de 2019. Está em discussão. Requerimento, senhor presidente. Com a palavra, vereador Lídio Pedro Signore. Senhor presidente, projeto de lei número 21, contribuição e melhoria, eu quero aqui reconhecer o trabalho da Secretaria do Planejamento, na pessoa do secretário Martinazzo e os engenheiros que trabalham ali juntamente com o responsável do trânsito, Gabriel Lamonato, onde tem trabalhado os projetos de melhoria e contribuição em nosso município. E esse é mais um que vem para essa casa legislativa, com mensagem retificativa já aprovada. O asfaltamento, onde tem várias empresas, corresponde à rua Tenente Lira, trecho compreendido entre a rua de Carlos Gomes, entre a Luiz Milani e a Tenente Lira. Eu fico feliz, presidente, porque o senhor prefeito municipal, mais uma vez, tem demonstrado com recursos próprios, tem mandado essa casa projeto de lei de asfaltamento, aonde vai beneficiar não só os moradores daquele trecho, mas sim quem transita por ali. Sabemos que por ali transita muitos ônibus que saem da rodoviária, pois fica próximo da rodoviária, ou seja, na quadra da rodoviária. Há pouco tempo foi asfaltado até Pintelira e eles possam transitar com asfalto nesse local. É uma demanda que chega ao prefeito municipal e ao vice-prefeito e é atendido. E aqui eu tenho que reconhecer, e o meu voto é favorável, que é bom, que mais um trecho da rua Tenente Lira vai ser
Carlos Gomes vai ser asfaltada para melhor circulação do trânsito nesse local, onde, como falava o vereador Edson Augusto Dalmolin, na discussão da mensagem retificativa, verdade, transita muitos caminhões e também carros de passeio por esse local. Meu voto plenamente favorável a esse projeto de lei, e sabemos que o prefeito tem feito um esforço muito grande e certamente vem projetos para dar continuidade mais adiante, vereador Edson, como o senhor falava antes, para asfaltar mais ainda a nossa cidade. Obrigado, senhor presidente. Está em discussão. Requerimento, senhor presidente. Com a palavra, vereador Edson Augusto Dalmolin. Aproveitar a audiência, que a gente sabe que é muito grande nesse horário também, para deixar bem claro à comunidade que fique atenta, né, que após a aprovação desses projetos de lei de contribuição de melhoria que vem para a Câmara de Vereadores, que os colegas vereadores botam em discussão, apreciação, votação, quando ele retorna ao Executivo Municipal, para a execução desse asfaltamento, ele tem que ser precedido de edital público, né? Então, onde que vai constar os custos, a estimativa de custo, tudo isso. Então, é o momento que a comunidade também tem de fazer a sua observação, se não concordar com alguma coisa, porque depois que passar o prazo do edital e for asfaltado, a comunidade aceitou, tem que pagar, vai entrar em dívida pública se não pagar, né? Então, é o momento que a gente tem que explicar para a comunidade que eles têm que se fazer presente, que o papel do legislativo ele está fazendo, autorizando através de uma lei que se faça a cobrança da contribuição de melhoria. Porém, quando tiver o edital publicado, aqueles que são beneficiados pela obra também têm que estar atentos para ver se não concordam com alguma coisa do que foi discriminado no edital, que se manifeste. Obrigado, senhor presidente. Está em discussão? Com a palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereador João Francisco Vendrusco. Era exatamente isso que eu queria ponderar também, senhor presidente, porque a contribuição de melhoria, ela está no artigo 145 da Constituição Federal. Então, para as famílias, para as empresas, desses limites que foram colocados, dessas prioridades do prefeito municipal, também começam a se planejar, porque vai ter mais um custo agora. Nesse momento, depois do edital, elas terão que, claro que terá flexibilidade para pagar esse investimento por parte do município, mas é importante as pessoas que estão ouvindo, que vai ser noticiado nos órgãos de imprensa, já começam a se planejar, porque a partir de agora, com esse asfaltamento, tem sim uma legislação pertinente aonde as pessoas farão a contribuição de melhoria nas suas quadras, no seu asfalto, nas suas ruas, senhor presidente. Está em discussão? Requerimento, senhor presidente. Com a palavra, vereador Jacques Douglas Oliveira. Senhor presidente, vereadores, comunidade, quero deixar já de antemão aqui o meu reconhecimento e os parabéns ao executivo. E já de antemão peço escusas, vereador Lide, sei que o senhor já se pronunciou como líder da nossa bancada, né? Mas também gostaria de emitir uma simples opinião aqui. Parabéns ao executivo municipal, está dando andamento à nossa querida Frederico, o progresso está aí. O desenvolvimento passa pelo Executivo, pelas mãos do prefeito Panossi, nosso vice Duarte e a Secretaria de Desenvolvimento, também por essa Casa Legislativa. Então, não poderia deixar aqui o meu voto favorável às ações do Executivo, que só tem esses recursos possíveis através da economia, né, vereador Lítio, para nós transformar a nossa princesa do Médio Alto Uruguai. O desenvolvimento está aí, passa por todos nós. Então, o meu voto é favorável. E essa quadra de asfalto se junta às mais de 40 que nós vamos fazer com certeza até o final do ano. Obrigado. Está em discussão? Não havendo mais discussão, coloco em votação o projeto de lei número 21 de 25 de março de 2019, juntamente com a mensagem retificativa número 2 de 2019, já aprovada. Quem for favorável permaneça como está, quem for contrário que se manifeste. Aprovado por 10 votos favoráveis e nenhum contrário. Passamos para a matéria do Poder Legislativo. Peço ao senhor secretário que faça a leitura do parecer número 20 de 2019 da Comissão de Constituição, Justiça e Legislação, referente à moção de aplauso número 1 de 2019. Requerimento, senhor presidente. Com a palavra, vereador Edson Augusto Dalmolin. Gostaria que o senhor presidente, que por questão de ordem,
o senhor consultasse o jurídico da casa, uma vez que nós temos em trâmite um projeto que foi pedido vistas, e ele tem prioridade sobre a matéria desta sessão de hoje, porque ele tinha sido colocado em discussão na sessão passada. Primeiro tem que ser colocado em discussão aquele. Coloco em votação o requerimento do vereador Edson Augusto Damolin. Aprovado. Então, botamos em discussão o requerimento número 1 de 2019, referente à criação de comissão especial de verificação dos trâmites para abertura da UPA em Frederico Westphalen. Então, informo que a pauta apenas foi invertida e colocamos, então, em discussão o requerimento por já termos aprovado os pareceres e lidos pareceres na última sessão. Está em discussão. Senhor presidente. Com a palavra, vereador Oliveira de Vargas Rosado. Senhor presidente. Requerimento, senhor presidente. Senhor presidente. Olá. O meu voto é contrário ao pedido do vereador Edson Augusto Damolin, tendo em vista que a ordem do dia tratava-se do poder executivo. E no final, a ordem do dia passa o requerimento do legislativo. Então, no meu ponto de vista, eu não conheço a pauta da sua excelência, senhor presidente, mas o projeto de lei número... Eu acho que o senhor devia seguir a pauta. O meu voto é contrário ao requerimento do vereador Edson Augusto Damolin. Só meu voto é contrário. Sim. Eu acho que o requerimento é o último, seguindo a pauta da sua excelência. Colegas, vereador Lídio, informo que a matéria do Poder Executivo já foi lida e votada, e já passamos para a matéria do Poder Legislativo, onde vamos exatamente, discutir. Exatamente, mas o senhor é que tem a pauta. No meu ponto de vista, pode ser o último, o requerimento número 01 da comissão especial. O meu voto é contrário ao pedido do vereador Edson Augusto Damolin, só queria justificar o meu voto. O meu voto é contrário. Agora a pauta é a sua excelência que está tocando. Vamos manter a pauta, não vai influenciar em nada aos trabalhos dessa casa. Então, peço ao senhor secretário que volte e faça a leitura do parecer número 20 de 2019. Que o senhor secretário possa fazer a leitura. Parecer número... Comissão de Constituição, Justiça e Legislação. Parecer 20 de 2019. Emenda. Dispõe moção de aplauso número 01 de 2019 ao senhor Pablo Henrique Calvila Cunhin, presidente do Conselho da Comunidade. Relator Edson Augusto Damolin. Conclusões do relator. A presente moção de aplauso refere-se ao senhor... Vereadores, eu peço ordem que os vereadores fiquem sentados para que o senhor secretário prossiga a leitura do parecer número 20 de 2019. Pode prosseguir a leitura. Relator Edson Augusto Damolin, conclusões do relator. A presente moção de aplauso refere-se ao senhor Pablo Henrique Calvila Cunha, presidente. Peço que a senhora Loredane Fátima possa deixar a leitura acontecer por parte do senhor secretário Celso Oliveira. Em respeito, a senhora não está com a palavra. Com a palavra, está mantida a palavra, vereador Celso. Eu, como secretário, gostaria que, no momento que eu estivesse fazendo a leitura, que houvesse um pouquinho mais de respeito e silêncio. Obrigado. Conclusões do relator. A presente moção de aplauso refere-se ao senhor Pablo Henrique Calvila Cunhin, presidente da atual diretoria do Conselho da Comunidade, onde presta serviço para a melhoria e manutenção do presídio de Frederico Westphalen. Nossa cidade tem se mostrado uma cidade muito solidária com as entidades e com as pessoas. Para isso, precisamos de pessoas que se doem e saiam da zona de conforto. Deixem seus empregos, suas famílias em prol da comunidade. Essa voluntariedade não é diferente no Conselho da Comunidade, que representa a sociedade na fiscalização do sistema carcerário, dedicando seu tempo em prol do benefício da comunidade, buscando fundos para a melhoria da casa prisional, melhorando as condições de trabalho daquele local. O esforço do senhor Pablo Henrique Calvila Cunha e dos demais membros do Conselho foi efetivo,
gerando melhorias nas dependências do presídio de Frederico Westphal, em Rio Grande do Sul. A referida moção é justa e necessária para a valorização de pessoas que se doam para a comunidade. Saldo das comissões, 8 de abril de 2019. Vereador Edson Augusto Amorim, relator. Os membros dessa comissão, após reunirem-se para análise e deliberação sobre o projeto de lei número 023/2019, acompanha o voto do relator, que é convertido em parecer, sendo a presente comissão emite parecer favorável à aprovação. Saldo das comissões, 8 de abril de 2019. João Francisco Vendrusco, presidente. Edson Augusto da Molim, membro. Celso Luiz Oliveira, membro. Coloco em discussão a moção de aplauso número 1 de 2019. Requerimento, senhor presidente. Com a palavra, vereador Oliveira de Vargas Rosado. Senhor presidente, por essa casa já passaram algumas moções de aplauso e gostaria de me deter a essa, pois entendo extremamente oportuna, pois trabalho juntamente com o doutor Pablo, pois exerço minhas atividades junto ao presídio estadual de Frederico Westphal, e o doutor Pablo e sua equipe, juntamente com os demais integrantes do Conselho da Comunidade para Penados no município de Frederico Westphal, vem desempenhando o seu papel de uma forma diferente. Digo diferente em que sentido? Dr. Pablo sempre atento às necessidades que são repassadas ao mesmo, sempre busca, junto ao Poder Judiciário, ao Ministério Público, dar condições para que possamos trabalhar, exercer nosso labor da melhor forma possível. Posso citar um momento em que foi necessário a ampliação de vagas junto ao presídio estadual de Frederico Westphal. Dr. Pablo foi um intermediário de todas as questões, inclusive tivemos o apoio do prefeito municipal de Frederico Westphal, que não mediu esforços para que pudesse, junto aos outros prefeitos de outras comarcas abrangidas pelo presídio estadual Frederico Westphal, pudesse aportar um valor para que pudesse ser investido nessas obras. Então, cabe então essa saudação muito especial ao Dr. Pablo e todas aquelas pessoas que, juntamente com o mesmo, dedicaram o seu tempo a cuidar de um segmento tão importante e tão difícil na sociedade. Quando se fala no crime e quando se fala no criminoso, muitas vezes as pessoas optam ou se referem ao preso, ao criminoso, como alguém que não poderia viver na sociedade. Mas a gente não pode esquecer que eles existem e estão ali. E se nós pudermos entregar para a sociedade um ser humano melhor, esse trabalho sempre será valorado. E gostaria também de citar uma frase de Jean-Paul Sartre, que disse que a violência, seja a forma como ela for manifestada, ela sempre vai ser uma derrota. Então, se podemos agir de uma forma a minimizar a violência, poderíamos, com certeza, ao invés de uma derrota, conquistar uma vitória. Então, parabenizo mais uma vez o Dr. Pablo Calvina Kunen pelo seu trabalho, pelo seu afinco, pela sua dedicação. E agora, ressaltando que o mesmo assume como presidente da seccional da OAB de Frederico Westphal, demonstrando mais uma vez a sua dedicação, o seu trabalho para a comunidade de Frederico Westphal. É um grande prazer, é uma grande honra poder ter a oportunidade de fazer parte de um momento tão importante. Não apenas para o Dr. Pablo, mas para todo o sistema carcerário. Muito obrigado. Requerimento, senhor presidente. Com a palavra, vereador Edson Augusto Dalmolin. Senhor presidente, quero fazer uso do meu espaço aqui, em nome, inclusive, de toda a bancada, para ser bem sucinto. Acho a homenagem justa, oportuna e necessária, uma vez que os integrantes, não só o Pablo, os integrantes de todo o Conselho, não medem esforços para buscar recursos para a melhoria daquela casa prisional, como foi o depoimento do nosso colega vereador Oliveira, que lá trabalha, e a gente sabe também, por trabalhar na Secretaria de Obras do Estado, o quanto eles buscam a Secretaria para ver as questões das obras dentro da casa prisional. Então, eu acho que é um momento ímpar e que foi muito feliz esta
esta casa legislativa de ofertar essa moção de aplauso. Eu acho que estamos de parabéns, em nome do Legislativo, de fazer esse reconhecimento às pessoas da comunidade que trabalham sem buscar a parte financeira para si, e sim para melhorar as condições de vida da comunidade. Obrigado, senhor presidente. Está em discussão? Requerimento, senhor presidente. Com a palavra, vereador Jacques Douglas Oliveira. Primeiramente, eu gostaria de parabenizar, sobre a moção de aplauso número 01, ao presidente dessa casa, vereador Panossinho, que trouxe essa moção, né, para os vereadores dessa casa, e também, por segundo, dar os parabéns a todos os vereadores que acolheram de braços abertos essa moção para o nosso amigo Pablo, mas muito bem dito pelo vereador Dalmolin e Oliveira. O Pablo representa, né, todos, né, da diretoria, que fazem um grande trabalho. Então, que toda a diretoria também desse conselho que se sinta abraçada por esse poder legislativo. E dizer, como o vereador Oliveira disse antes, o prefeito Panosso ajudou de forma financeira, mas também só foi destinado esse valor para a construção lá das celas, porque o vereador Oliveira passou aqui nessa casa, né, e todos os vereadores, de forma unânime, votaram favorável a esse recurso para a construção das celas lá no nosso presídio. Então, parabéns a todos os vereadores e, mais uma vez, em nome do Pablo, parabéns a todas as pessoas que da bancada nossa que integram este conselho comunitário. Muito obrigado. Está em discussão? Não havendo mais discussão, coloco em votação a moção de aplauso número 1 de 2019. Quem for favorável, permaneça como está. Quem for contrário, que se manifeste. Aprovado por 10 votos favoráveis e nenhum contrário. Passamos agora para a discussão do requerimento número 1 de 2019, que trata sobre a criação da Comissão Especial de Verificação dos Trâmites para a Abertura da UPA em Frederico Westphalen. Está em discussão. Senhor presidente. Com a palavra, vereador Oliveira de Vargas Rosado. Senhor presidente, apenas para fazer justiça, eu gostaria de, em relação ao mesmo, repassar, se o vereador Lídio me permite, um pedido do mesmo para que fosse retirado esse requerimento, para que o mesmo pudesse ser encaminhado em nome de todos os vereadores desta casa. Isso realmente eu preciso fazer essa consideração pelo reconhecimento, vereador Lídio, de entender a necessidade realmente da criação dessa comissão, porque, usando as suas palavras, vereador Lídio, a gente não tem nada a esconder e é função desse poder legislativo poder estar junto com o poder executivo, fiscalizando, contribuindo, auxiliando para que aquilo que seja entregue à comunidade frederiquense seja sempre entregue, lastreado em princípios estampados na nossa Constituição Federal, dentre eles o princípio da equidade, da publicidade e da moralidade. Muito obrigado, senhor presidente. Requerimento, senhor presidente. Com a palavra, vereador Lídio Pedro Signori. Senhor presidente, colegas vereadores, agora sim, discussão do requerimento 01-2019, a criação de uma comissão especial de verificação dos trâmites para abertura da UPA em Frederico Westphalen. Protocolado nessa casa em 11/3/2019. Quero me manter na discussão do requerimento. Senhor presidente, esse requerimento, protocolado, publicado em 11/3, foi para leitura dia 12/3. O dia da leitura, os vereadores que assinem essa indicação quiseram que a sua excelência colocasse em votação. Primeiro, ele não é endereçado à sua excelência. A criação, ele não é indicado à sua excelência, presidente. O senhor teve habilidade naquela noite, do dia 12, suspendeu a sessão, consultando o assessor jurídico dessa casa, os trâmites dessa casa, conforme o regimento interno, à noite da leitura, ele não é colocado em votação, senhor presidente.
ou seja, requerimento, moção de aplauso, moção de apoio, a exemplo dessa noite, que a sua excelência encaminha para as comissões permanentes. Eu podia dizer, mas quero me ater na discussão do projeto, que a oposição queria que fosse votado porque a situação tinha 3 vereadores em viagem ao Distrito Federal, Brasília, ou seja, o vereador Celso Luiz de Oliveira, líder do PSDB, vereador João Vendrusco e vereador Jacques Douglas de Oliveira. O requerimento, em discussão, pedido de vista do vereador Jacques Douglas de Oliveira, da última sessão, vem à pauta de hoje. Verdade, vereador Oliveira. Entrei em contato com a sua excelência, como líder de bancada do PDT, sei que a sua excelência tem falado muito no coletivo e eu gostaria que naquele dia eu tinha sido menos convidado como líder de bancada do PMDB para assinar o devido requerimento. Não, senhor presidente, só para a criação de uma comissão de verificação para a abertura da UPA, mas sim um requerimento para nós averiguar a UPA, ou seja, de 2013, 2014, até a data de hoje. Esse é o meu pensamento como legislador dessa casa. Eu não sou contra, senhor presidente, a criação de uma comissão para fiscalizar todos os órgãos públicos do gestor do nosso município. E esse requerimento, vereador Oliveira, o meu entendimento, o meu pedido como líder de bancada, eu consultei a bancada e gostaria que a sua excelência retirasse da ordem do dia para aí sim nós assinarmos a bancada do MDB juntamente com o líder de bancada do PSDB esse requerimento para averiguar não só a abertura, mas sim a fiscalização da UPA, que não foi aberta a UPA no dia 22. E aqui eu tenho que reconhecer o trabalho do prefeito municipal, junto com toda a sua equipe de saúde, que atendeu um pedido do Ministério Público e não abriu a UPA. E sabemos a necessidade da abertura da UPA e temos certeza que esse prefeito, juntamente com sua equipe de trabalho e com o apoio desse poder legislativo, deverá abrir a UPA sim. Ou seja, em 2019 ou 2020... mas certamente será a realidade. E ali sim, eu quero fazer parte, por esse motivo, senhor presidente, o meu voto é contrário ao requerimento, porque ele não é endereçado à sua excelência, porque o senhor foi forçado a colocar em votação naquela noite, e eu considero, e me desculpa quem pensa diferente, que isto foi uma politicagem da oposição e não um trabalho coletivo desse poder legislativo. O meu voto será contrário a esse requerimento, sim. Assinarei requerimento para fiscalizar não só a UPA, mas todas as obras do governo municipal de Frederico Westphalen. Esse é o papel do legislador. E não sou contrário, senhor presidente, à abertura de uma comissão, mas desde uma vez que eu posso assinar juntamente com a bancada do MDB, vereador Juscelito Busato. Senhor presidente, o que eu tinha que dizer é isso. E depois, na hora do voto, quero justificar o meu voto novamente. Obrigado, senhor presidente. Está em discussão? Requerimento, senhor presidente. Com a palavra, vereador Edson Augusto Damolin. Senhor presidente, é profundamente lamentável que nós tenhamos que voltar depois de um pedido de vistas, para fazer uma discussão e termos um grande expediente numa discussão. O requerimento é simples, é objetivo. Eu não vejo o problema da aprovação. Ele trata especificamente da criação de uma comissão especial de verificação dos trâmites para a abertura da UPA em Frederico Westphalen. Ah, mas eu não assinei junto.
Mas está sendo filmado? Diga que é favorável e quer fazer parte. É, estou falando, não me interrompi, senhor vereador. O meu voto, o senhor tem que respeitar o meu voto. A palavra está mantida, vereador Oliveira. A palavra está mantida ao vereador Edson Augusto Dalmolin. Está mantida a palavra ao senhor vereador Edson Augusto Dalmolin. Deixa eu terminar de falar. Mas o senhor tem que ficar quieto. Respeito, questão de ordem, senhor presidente. A palavra está mantida, vereador. O seu tempo está mantido. É tão simples. Eu não preciso fazer demagogia em cima de uma pauta simples. A UPA foi muito feliz, colega vereador, que na outra, na sessão anterior, se manifestou na hora da votação dos pareceres, reprovando um parecer, foi muito feliz quando disse, no momento em que o Ministério Público fez a orientação e o prefeito aceitou, deu entrevista dizendo que a partir daquele momento já estava trabalhando novamente para a abertura da UPA. A UPA está em processo de abertura. Nós só queremos poder contribuir para que não chegue novamente, depois de ser emitido mais de 5 mil convites, com data, com programação para dia de abertura, e se desperdice dinheiro público e não abra por algum problema. É o que faz o direito do vereador. Nós estamos buscando o direito dessa casa legislativa de poder contribuir para que não aconteçam erros mais uma vez. É só isso. Onde é que está o medo de aprovar um requerimento onde todos os colegas vereadores que quiserem fazer parte dessa comissão vão poder fazer? Alguma coisa está errada. Eu não sei se o meu entendimento do que o legislativo deve fazer está errado. Não vamos condicionar as coisas. Não vamos ser demagogos. É simples, é um papel simples, gente. Ou aprova ou não aprova. Ou quer que o legislativo participe e possa contribuir, ou não quer a intromissão do nosso legislativo que representa a comunidade. É simples. É só isso. Obrigado, senhor presidente. Está em discussão. A parte, senhor presidente. Com a palavra, vereador Lídio Pedro Signori, pelo senhor tempo presidente. De 30 segundos. Tenho trabalhado junto com o vereador Edson Augusto Dalmolin, ele vem falar em demagogia. Demagogia é quem queria que fosse votado na marra, dia 12, o dia da leitura. Isto, no meu ponto de vista, é demagogia. Obrigado, senhor presidente. Está em discussão. Requerimento, senhor presidente. Com a palavra, vereador José Armando Graça. Gostaria que o senhor colocasse em votação o referido requerimento. Obrigado, senhor presidente. Após a discussão de todos os colegas vereadores, irá a votação o requerimento. Está em discussão. Peço a palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereador João Francisco Vendrusco. Senhor presidente, vereadores, eu primeiramente quero dizer aos meus colegas de bancada, aos vereadores do PP, do PDT, do PSDB, que eu respeito a posição dos mesmos, respeito a opinião do executivo. Eu tenho a minha manifestação pessoal quanto à abertura dessa comissão, o qual já introduzi na última sessão. Quero dizer, vereador Lídio, que Vossa Excelência tem sim o raciocínio correto do que aconteceu. Mas, passando uma régua e colocando o igual, é preciso fazer algumas manifestações. Essa unidade pronto atendimento, ela começou seus trâmites em 2011. Por lá se passaram dois prefeitos. Por que que ela foi contemplada? Qual o investimento da nossa cidade? Por que que ela é tão importante? Quais foram as flexibilidades do governo? Enfim, marcou-se uma data para a devida abertura. E que fique bem claro, já me manifestei no grande expediente, é preciso eu fazer essa colocação para que a comunidade me entenda também. Por uma norma técnica do Ministério Público. Norma técnica do Ministério Público, a abertura não aconteceu.
Naquela unidade de pronto atendimento, foram investidos mais de R$1 milhão, muito por trabalhos do executivo, por buscar alianças políticas. E nessa casa legislativa, por muitas vezes, se questionou, vamos abrir um posto de saúde, vamos abrir uma clínica de fisioterapia, mas, e os danos ao poder executivo, quais serão? Será que o gestor público não responderia se nós não abríssemos uma UPA Porte 1? Então, baseado em tudo isso que aconteceu nos últimos 8 anos, e quando a gente fala em verificação dos trâmites, que é o requerimento que está nessa casa nesse momento, senhor presidente, é os trâmites totais. Não é só da empresa, do termo de abertura do processo 47 de 2019, o qual esse, eu quero aqui fazer um agradecimento a todo o setor jurídico da Prefeitura Municipal, que de forma sucinta, verbal e eficaz, já me concedeu uma parte dos documentos de 2019, quero aqui deixar à disposição dessa Casa Legislativa, que se trata de 2019. Mas eu quero dizer mais, que a abertura de uma comissão temporária, baseado que ela pode buscar as informações de 8 anos atrás, senhor presidente, ela pode dar pilhas de documentos desse tamanho aqui, pilhas de documentos, e necessita muito trabalho dessa comissão. Entendo que deveríamos sim assinar todos os vereadores essa comissão, mas passando uma régua, senhor presidente, eu não vejo déficit para o município de Frederico Westphalen em abrir essa comissão. Eu não vejo déficit para prefeito, eu não vejo déficit para os vereadores, e sim só essa comissão vem a somar ao executivo municipal, que é sim, o prefeito municipal acabou de me confirmar hoje por telefone mais uma vez, é sim o desejo, a vontade, a prioridade do município de Frederico Westphalen investir nessa casa de saúde, unidade de pronto atendimento, como é de outras prioridades dentro da área da saúde em Frederico Westphalen, que eu não quero entrar em questão. Então, senhor presidente, eu não vejo problemas numa comissão. Só quero deixar bem claro que não é uma simples comissão para marcar audiência lá com o prefeito agora dos trâmites de 2019. Eu digo para você, se em 2019 deu isso aqui de folhas, desde 2011... Vocês imaginam a quantidade de informações que teremos em curto prazo para analisarmos. Então, senhor presidente, quero deixar bem clara a minha manifestação, que eu não vejo déficit nenhum em nós abrir essa comissão temporária. Só que fique bem claro que temos que ver todos os trâmites desde 2011 até o ano de 2019, para que sim, a gente consiga, de fato e com propriedade, abrir mais uma casa de saúde em Frederico Westphalen, com o aval dessa comissão e dessa casa legislativa. Obrigado. Está em discussão. Com a palavra, senhor presidente. Antes de começar a minha fala, peço encarecidamente que o senhor mantenha o direito de minha fala conforme manda o regimento interno. Com a palavra, vereador Jacques Douglas Oliveira. Senhor presidente, colegas vereadores, comunidade. Primeiramente, o primeiro ponto, quero deixar bem claro aqui a nossa comunidade, que os vereadores dessa casa deveriam votar os pareceres e os requerimentos de forma técnica, muito menos, jamais, de forma partidária e politicagem. Tá? O meu voto baseia-se, primeiramente, vereadores, no requerimento número 01 de 2009, o qual não está endereçado a ninguém da Câmara de Vereadores. Tá? O requerimento é totalmente inconstitucional, ilegal, não está endereçado a ninguém a matéria, tá? Tinha que estar endereçado ao nosso presidente da casa, tá? Primeiramente. Segundo, na falta de 3 legisladores desta casa que estavam em viagem a Brasília, lá nós assistia ao vivo através da FWTV o que aconteceu nesta casa aqui. Teve vereadores que disseram, porque o presidente não acatou
que o regimento fosse lido e votado no mesmo dia, o que é ilegal, não pode ser feito isso aqui, que foi feito, que foi rasgado o regimento interno desta casa, não. Parabéns, presidente Panocinho, que manteve a ordem e cumpriu-se o regimento desta casa, que é o que a regra, o regramento básico desta casa, que é o regimento interno. Parabéns, senhor presidente. Terceiro, meu voto baseia-se nessa preposição. A preposição perdeu o vício de origem. A preposição perdeu-se o objeto. Isso qualquer advogado aqui da cidade que lê isso vai saber. Sabe por que perdeu a origem, perdeu o objeto? Não existe UPA mais. Qual é o nome da próxima empresa que vai ganhar o certame, o processo licitatório? Se alguém puder, dos vereadores, me dizer. Eu não sei. É outro processo. Não existe mais empresa Escopel, não existe mais nada. Conforme o pedido do Ministério Público é acatado pelo Executivo. Perdeu-se o vício de origem, pelo amor de Deus, senhores vereadores. Tratamos de lei aqui. Não estamos brincando com a coisa pública. Outra. Isso aqui é incondicional porque não tem todos os vereadores assinando. Isso aqui não é pluripartidário. Não tem todas as bancadas assinando. Falta a bancada do PSDB aqui. E quero deixar bem claro aqui, para que não maqueiem a coisa. Sou totalmente favorável quando uma empresa ganhar para gerenciar a UPA, que essa casa se abra uma comissão especial, mas como todos os vereadores assinam, como sempre fazem aqui, né, vereador Lídio? Como está feita essa moção de apoio, essa moção de repúdio, todos os vereadores dessa casa assinam para nós averiguar. E o vereador João falou aqui muito bem, mas eu discordo. Aqui a ementa diz a criação de uma comissão especial de verificação dos trâmites para abertura da UPA em Frederico Westphalen. Aqui não diz o início, muito menos o fim. Isso aqui tinha que estar escrito aqui desde 2011. Aliás, tinha que estar escrito aqui naquele tempo que foi designado dois servidores no custo de 10 mil reais por mês para esses dois servidores começarem a averiguar a abertura da UPA. Isso sim é queimar dinheiro público. Que o Ministério Público fique sabendo disso. Isso sim é queimar dinheiro público. O vereador Jacques sabe disso. 10 mil reais para dividir em dois. Que devia estar aqui. Aqui, ó, dentro disso aqui. Isso aqui é incondicional. O meu voto, vereador Lídio, como o senhor falou, é um voto técnico. Isso aqui não está escrito, tem que estar no papel para ter validade. Não adianta nós falar aqui. E essa Câmara de Vereadores tem que seguir um rito. Entra para a pauta, entra para a leitura, vai para as comissões, depois se dá os pareceres, depois vem para cá para análise de votação, aprovado ou não. É o mínimo. O meu voto, vereador, depois da explicação de voto, né? Também tem o direito da parte legal. Então, vereador, voto totalmente favorável e assino juntamente, mas desde que esteja escrito aqui a coisa correta e legalmente, senhor presidente, pois eu fui eleito o segundo vereador mais votado da cidade aqui, e seria um descaso com os vereadores, e muito menos, vereador, faça favor, com a comunidade, eu vim aqui, e votar... E votar uma coisa ilegal e inconstitucional, vereadores. Pelo amor de Deus, isso aqui é ilegal. Filma aí. Essa criação dessa comissão é ilegal, não acompanha todas as assinaturas dos vereadores. Terminou o tempo, vereador. Partidária. Está em discussão. Obrigado, senhor presidente. Depois eu manifestação do voto. Está em discussão. Palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereador Celso Luiz Oliveira. Senhor presidente, não vou entrar no mérito da legalidade ou não do referido requerimento. Isso caberia à parte jurídica, né, para verificar isso. Mas quanto à criação da comissão, eu não vejo nenhum problema. Eu, particularmente, se fosse o prefeito municipal, eu não criaria uma comissão temporária. Eu criaria uma comissão permanente para acompanhar a abertura da UPA. Seria uma maneira do gestor ter uma tranquilidade muito grande, né? Quanto à lisura, como aconteceu no último incidente da não abertura, se tivesse uma comissão que estivesse acompanhando, com certeza
o prefeito municipal teria uma tranquilidade maior, né, perante a justiça no momento que foi notificado, né? E quanto à criação da licitação, vereador Jacques, eu acredito que essa comissão, no momento que for criada, já vou fazer um pedido aqui que eu quero fazer parte disso também, ela pode acompanhar também a licitação para a empresa vencedora, né? Isso acompanharia, fazeria parte dessa comissão também para ver quanto à lisura da licitação para acompanhar a abertura da referida unidade de saúde, né? Então, eu acho que a criação dessa comissão só vem agregar, né, para que o gestor público tenha uma tranquilidade grande no processo de continuidade da abertura da UPA. Obrigado, senhor presidente. Está em discussão? Não havendo mais discussão... Senhor presidente, conforme o nosso regimento interno, peço a palavra para a explicação de voto pelo tempo de 2 minutos, conforme tenho direito, que seja mantido. Tempo de 1 minuto, vereador Jacques Douglas Oliveira. Mais uma vez, querida comunidade, agora vou explicar meu voto contrário. Né? Como o vereador Celso falou, ninguém está aqui querendo votar contrário à investigação de alguma coisa, vereador Oliveira. Vereador Oliveira, não, desculpa, vereador Celso. Jamais... Sou favorável à criação, mas que todos os vereadores assinem e que seja uma coisa correta. Eu não posso me abster de dizer aqui que isso aqui é correto. Não é correto, vereadores. E me desculpem, as vossas excelências, viu? Isso aqui, esse pedido de requerimento vai ser aprovado hoje. Mas não com o meu voto, não com o voto do vereador Lide, não com o voto do vereador Ito, que é advogado. Isso aqui é uma coisa ilegal, tá? Perdeu o vício à matéria, não existe mais objeto. Essa é a verdade. Façam feito à vontade, que seja feita a politicagem barata. Mas com o meu voto, querida comunidade, não. Estou aqui para analisar coisa legal, entendeu? E o meu voto é contrário a esse requerimento, que é ilegal. Obrigado, senhor presidente. Não havendo mais discussão. Senhor presidente, também quero justificar o meu voto em 30 segundos. Com a senhor palavra, presidente, vereador Lídio. Colegas vereadores, o meu voto será contrário a esse requerimento. No meu entendimento, ele não foi endereçado à sua excelência. E essa casa tem sido todas as moções de apelo, moção de aplauso e requerimento assinado por todos os vereadores dessa casa. Por esse motivo, no meu entendimento, foi politicagem, sim, da oposição, e o meu voto será contrário, mas sim, vou assinar um requerimento com todos os vereadores, assinando um requerimento para a criação de uma comissão, para dar seguimento da UPA, não só na abertura, mas sim, que seja apurado os fatos anteriores também. Obrigado, senhor presidente. Não havendo mais discussão, coloco em votação o requerimento número 1 de 2019. Quem for favorável, permaneça como está, e quem for contrário, que se manifeste. Aprovado por 7 votos favoráveis e 3 votos contrários. Passamos nesse momento para explicações pessoais. E a vereadora inscrita, a vereadora Loridane Fátima Bortolucci Pressotto, com a palavra. O senhor quer anotar o tempo, senhor presidente? São 3 minutos. Senhor presidente, eu como vereadora e a única mulher nessa casa legislativa, eu gostaria de exigir tratamento igualitário aos senhores vereadores, pois, enquanto os outros estão conversando, o senhor só dirige a mim e solicita a mim e fala o meu nome. Eu gostaria de ser tratada igual aos outros. O senhor não citou o nome de nenhum outro vereador quando todos estavam conversando. Fica chamando a minha atenção como se fosse chamar a atenção de uma criança. Eu exijo respeito, senhor presidente. Exijo ser tratada como os outros vereadores também, principalmente por eu ser mulher. Eu acho que eu tenho que ter um tratamento diferenciado, sim, mas um tratamento digno, um tratamento que se dê a uma mulher. E não um tratamento menor ao tratamento que é dado para os colegas vereadores que são homens. Aqui dentro dessa casa, o que a gente está vendo é uma discriminação escancarada por eu ser mulher.
Então, mais uma vez, eu vou repetir, eu exijo um tratamento igualitário dentro dessa casa. Quando o senhor for chamar a atenção de um vereador, cite o nome dos homens também, não só o nome de uma mulher. E está acontecendo coisas aqui dentro dessa casa que o senhor não está tomando providência, mas se eu me manifestar, é a primeira coisa que acontece, é chamar e citar o meu nome, não é a primeira vez que isso ocorre dentro dessa casa. Então, mais uma vez, eu vou falar. Eu exijo tratamento igualitário, igual aos homens dessa casa. Muito obrigada, senhor presidente. Não havendo mais explicações pessoais, o presidente da Casa Legislativa quer esclarecer aos colegas vereadores que aqui dentro trata com indiferença a todos os vereadores e a vereadora Loridane, por já ter sido chamada a atenção e continuar a conversa durante as sessões e atrapalhar o andamento... Senhor presidente, eu não estava fazendo isso. Andamento... O senhor está me deixando... Senhora vereadora, questão de ordem. Senhora vereadora... Questão de ordem na Câmara. Senhora vereadora, se você não obedecer ao pedido do presidente, irei tomar as medidas cabíveis à senhora. Se não, medidas verbal, sim, por escrito. E peço ao comunicador de imprensa que corte a palavra do vereador, da vereadora Loridane Fátima Bortoluz Pressotto. E que os vereadores... Também corte a palavra. Senhora vereadora, questão de ordem, senhora vereadora. Questão de ordem. Aqui dentro da Casa Legislativa não há diferença de tratamento e peço que... Questão de ordem, senhora vereadora. Não é o que está sendo demonstrado. Senhora vereadora, eu peço que a senhora estude o regimento interno e porte-se ao plenário com respeito, agindo de modo a não perturbar o andamento dos trabalhos desse Poder Legislativo, e não é algo que está acontecendo. Eu exijo respeito nessa Casa Legislativa. A palavra da senhora está cortada, colega vereadora. E será tomada nas próximas medidas cabíveis à senhora. Se não por escrito, não adianta, será... Se não verbalmente, será tomadas medidas cabíveis por escrito, mediante o regimento interno. Então, esclarecendo que não há indiferença, foi chamada a atenção de mais colegas vereadores que não colaboraram com o andamento dessa sessão e, nas próximas sessões, continuará sendo tomada essas medidas indiferentemente de todos os vereadores, indiferentemente dos partidos políticos. E agradecendo a proteção de Deus, declaro encerrada a presente sessão.